Considerando-se a teoria sobre algarismos significativos, analise as afirmativas e marque com V as verdadeiras e com F as falsas. O algarismo duvidoso de uma medida não é significativo? Olha só que afirmação interessante, ó. O algarismo duvidoso não é significativo? Ele é significativo, pessoal. Ricardo, como é que é uma medida expressa com algarismos significativos? Vamos ver aqui. Quando você efetua uma medida, você usa um instrumento, uma régua, uma escala, você usa uma fita métrica, né? Então, você usa um instrumento para medir. Esse instrumento, ele vem marcado, dividido em milímetros, centímetros, né? Então, ao fazer uma medição, você vai utilizar um instrumento que tem uma escala. E essa escala, geralmente em milímetros, te permite uma certa precisão. Vou usar aqui meu quadriculado como escala. Bom, se a minha régua tiver apenas centímetros, o que eu posso dizer a respeito desse comprimento é que ele é algo em torno de 2 centímetros e mais do que 5, né? Porque o 5 é aqui, ó. É o meio, né? Então, eu vou dizer aqui 2,6 centímetros. Só que o 2 centímetros, eu estou vendo, né? Esse 0,6 é uma estimativa. Se você estimasse para 2,7, estaria correto. 2,8, talvez também, né? Mas o bom senso diz que é um pouquinho mais do que 5, né? Então, 2,6 é uma medida boa para esse fim. Aí, esse 6 aqui, gente, é o famoso algarismo duvidoso. Todos são significativos. Os corretos e o duvidoso. Duvidoso só um, viu? Não faz sentido eu colocar mais um, né? 2,63. Aí não faz sentido. Então, você acrescenta, você estima esse algarismo duvidoso. É uma estimativa. Já esse 2 não é estimativa. É o que você está vendo no instrumento. Então, meu instrumento dá, com certeza, 2 centímetros. Esse é o chamado algarismo correto. Então, essa medida em algarismos significativos tem a parte correta, que você vê no instrumento, e tem a parte duvidosa, que você vai estimar. Mas, Ricardo, e se minha régua fosse marcada em milímetros? Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se a régua for em milímetros, aí sim, você pode ver agora, ó, que essa extremidade, ó, está entre o tracinho 6 e o tracinho 7. Então, Ricardo, se está entre o 6 e o 7, está mais perto do 7 do que do 6, que tal colocar 2,67 ou 2,68? Pronto. Aí você aumentou a precisão da sua medida. Isso aqui, ó, com a régua milimetrada. Aqui seria uma régua centimetrada. Ó. Então, se a tua régua tivesse só os centímetros, se os milímetros tivessem apagados, você perderia a precisão na tua medida. Você teria um algarismo correto e um duvidoso. Quando eu aumento a precisão, eu aumento a quantidade de algarismos. Olha que legal. Então, esse 2 e 6 são corretos, porque nós podemos ver no instrumento, e esse 8 aqui, ele é duvidoso. O último sempre é duvidoso. Pronto. Então, isso aqui seria uma medida levando em consideração os algarismos significativos. O algarismo duvidoso de uma medida não é significativo, falso, ele é significativo também. Todos têm significado. E tem dois. A medida 2040 tem 4 algarismos significativos? Olha que legal, gente. Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Mas, Ricardo, esse zero aqui, ó, depois da vírgula, conta? Bom, matematicamente não vale nada, mas em termos de medição, vale sim. Por exemplo, ó, se eu escrever 2,60, eu estou declarando que minha régua tem milímetros, né? Ou seja, esse zero aqui, eu estou supondo que é em cima do tracinho zero. Desculpa, em cima do tracinho 6, né? Ó, no caso aqui, ó. Pronto, aqui em cima. Então, para chegar a essa conclusão, eu tinha que ter uma régua em milímetros. Então, dizer que é 2,60 ao invés de 2,6 faz diferença. 2,60 tem 3 algarismos significativos. 2,6
Só tem dois. Ricardo, então o zero conta, depois da vírgula conta. O zero depois da vírgula é significativo. Ricardo, se fosse 0,2, esse zero antes aqui conta? Não. O zero antes não conta. O zero depois da vírgula conta, certo? Então, nesse caso aqui, nós teríamos só um algarismo significativo, ó, só esse 2, que é significativo. Belezinha? No item 2, essa medida 2,040 tem 4 significativos, tem 4. Sim, tem 4. O zero conta também. A medida 8,4 quilograma transformada para gramas deve ser escrita como 8.400 gramas? Não. Como é que funciona, Ricardo? Se eu transformar 8,4 quilogramas para gramas, como é que seria a forma correta de expressar? Gente, aqui, ó, 8,4 tem dois algarismos significativos. Dois. Quando eu transformar uma unidade, ela tem que manter a mesma quantidade de algarismos significativos da anterior, da original. Então, o jeito correto seria esse aqui, ó. 8,4 quilograma seria 8,4 vezes 10 a terceira gramas. Ah, Ricardo. Então, para fazer o ajuste, eu vou usar uma potência de 10. Tem dois algarismos significativos. Aqui tem dois. Sacou aí? Você não pode escrever 8.400, porque 8.400 teria quantos? Teria 4 algarismos significativos. Entendeu? Então, transformando de uma unidade para outra, você usa potência de 10 para garantir que a quantidade de algarismos significativos seja a mesma. Dois aqui, dois aqui. Então, o item 3 está falso. Seria 8,4 vezes 10 a terceira. O volume de um cilindro calculado a partir das medidas altura, raio da base e raio da base pode ser escrito com três algarismos significativos? Muito bem. Vamos contar quantos algarismos significativos tem as duas medidas. A primeira tem 4, né? 1, 2, 3, 4. E a segunda tem quantos? 1, 2, 3. Zero à esquerda não vale. Então, o que acontece quando eu faço uma multiplicação, uma soma, uma operação? Se eu fizer uma operação com algarismos significativos, a resposta dessa operação, produto, divisão, tem que conter a menor quantidade de algarismos significativos. Deixa eu tentar escrever isso aqui para vocês, ó. Quando fazemos uma operação levando em conta os algarismos significativos, o resultado deve conter a mesma quantidade de algarismos significativos da medida menos precisa. Ou seja, da medida que contém menos algarismos significativos. Então, vamos lá. Nesse caso aqui, ó, eu peguei 1,010. Tem 4 algarismos significativos. Multipliquei por uma medida que é 0,205. Tem só 3. Então, essa operação que eu vou fazer para calcular o volume, essa operação vai fazer com que o resultado tenha uma precisão menor. Certo? Qual é a precisão? 3 algarismos significativos. É sempre assim. Qualquer operação envolvendo medidas com algarismos significativos, o produto, a soma, a subtração, a operação em si faz com que o resultado, a precisão do resultado, é igual à precisão da medida menos precisa. É tipo isso aí, vocês entenderam, né? Então aqui está correto. Falso, verdadeiro, falso, verdadeiro. Item E.